Salve, salve rapaziada! Seja muito bem-vindo a este canal, Saveiro do Raul. Nós estamos para mais um vídeo aqui, ó. Ó o bichão aí, ó. Carregadinho. O escaninha chegou de viagem, tá vazio. Vou trocar a válvula da buzina aqui, ó, que eu falei pra vocês, pra ver se vai mudar o som dela, que eu acredito que essa válvula minha tá estragada. Vou fazer essa mudancinha aqui, aproveitar pra dar uma limpada nessa cabine, lavar minha saveira também e curtir o final de semana, que amanhã, domingão, nós temos que trabalhar, né? Na verdade, esse vídeo aqui vai estar saindo domingo, né? Eu tô gravando ele no sábado. Vamos lá. Aqui, ó. Essa aqui é a válvulazinha antiga. Olha como ela tá gasta aqui já, o pininho que aperta aqui, ó. Eu acho que ela não tá dando curso suficiente, sabe? Pra poder liberar todo o ar, né? Ela tá muito frouxa já. Vamos colocar outra pra nós testar. Agora sim, rapaziada. Agora o negócio tá cantando, ó. Os vizinhos chegam e choram. Agora é vantagem. Eu acho que ela tava mandando um pouco ar, por isso que soava meio xoxo, sabe? Parecendo que tava faltando pressão. Agora não, agora o bagulho canta, piá. Vamos dar mais uma pra chamar a galera pra acordar. Vamos trabalhar, meu povo. Ó, testando a buzininha. Agora ficou da tipo, hein? Agora sim, piá. Agora ficou do jeito. Pra acordar o povo. Ela tava meio fanha. Meu pai fica doido. Ele tá ali na frente ali, ó. Liga o LED na cara dele e ele faz assim, ó. Ai, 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 piá. Sim, piá, agora que eu tinha. Ó, vou dar uma testadinha só pra vocês verem. Opa, escapou a mão. A vizinhança chega e chora. Fala, piá, chato do caramba. Acabou que eu nem lavei a saveira, rapaziada. Ontem nós sentemos aqui, fomos mexer no caminhão as coisas. Depois chegou um tio meu aqui, fomos tomar uma cerveja e conversar da vida. E aí nem lavei a saveirona. Aí o bichão aí, ó. Ajeitando minhas coisas agora pra poder partir. Ficou bonitinho com essa bandeira aí atrás, né? Não, não tá lentinho. Essa piazada do Comboio do Sul aí, galera. Teve o Instagram deles hackeado. Agora, esses últimos dias aí. Perderam uma conta com mais de 30 mil seguidores, cara. Eu quase tive o meu Instagram do canal hackeado da mesma maneira, cara. Só que eu acabei me ligando a tempo de que era um golpe, né? E o Léo lá do Comboio do Sul, a rapaziada lá, não se ligou e acabou perdendo a conta deles. Você curte assistir... Ó, a bandeirinha lá dentro, ó. Você curte assistir vídeos, fotos de caminhão assim, ó. Piazada flogueira. Segue eles lá no Instagram lá, rapaziada. Digita lá, Comboio do Sul. Dá essa moral pra eles, dá pra eles se reerguer desse tombo lá. Beleza, piazada? Eu vou ficando por aqui. Vou terminar de ajeitar minhas coisinhas aqui pra nós poder viajar. Aqui tá a viatura do pai, ó. E aqui está a minha. Preciso colocar um adesivo ali no meio, ali, né? Muito branco ali, muito feio. Vamos deixando por aqui. Vai seguindo os meninos lá, se vocês puderem aí, quem curte. Seguindo eu também, pelas redes sociais, tá aqui na descrição. O vídeo de hoje é curtinho mesmo, porque eu já tenho que sair. Então eu tenho que programar esse vídeo já aí. A gente grava algumas coisas na estrada pra vocês, só publicar essa semana aí. Beleza? Aquele abraço de sempre. Saveiro do Raul. Valeu!